O Upfront 2025 da Globo chegou como um poderoso sopro de inovação e nostalgia, unindo os 60 anos da emissora e os 100 anos do Grupo Globo em uma celebração cheia de surpresas. Este evento icônico não só trouxe novidades empolgantes para os telespectadores, mas também seduziu o mercado publicitário, que esperava ansiosamente por revelações que promovessem mudanças significativas no cenário da televisão brasileira. Entre as grandes atrações, a releitura da clássica novela Vale Tudo promete uma volta emocionante, especialmente com a icônica vilã Odete Roitman retornando sob novos olhares. A trama, que já conquistou o coração de muitos, voltará a proporcionar aos telespectadores uma experiência repleta de tensões.